mais comparou, certo? Eu vou fazer uma medalha na feira. Vai, sai pra cá, pra cá. Essa parada você tem que dar um jeito. Dá tem que fazer. Graças a Deus. Dá uma noite. Ele tá maior. Né? A cadeira pegou na sombra. Ele tá maior. Nós temos que só dar uma olhada. Tá bem, tá?